Salve, salve, minha tropa. Uma boa tarde pra nós. Vamos que vamos. Tô indo buscar a Azulzinha lá no pátio. Família, pra quem não é inscrito no canal, já se inscreve, já ativa o sininho, já faz, mano, faz completo, certo? Dá pra fazer completo, família? Já entra lá no meu Instagram. É o mesmo aí do YouTube, Fefe _ Ischenberg, certo? E mete marcha lá, família. Segue a gente lá, dá essa forcinha, certo? Vamos que vamos. Tá aí o parceiro Douradinho aqui na moto. Tamo indo devagarzinho, pá, porque, mano, é louco, muita zica. E família, outra. Eu fico puto, mano. O policial pegou, subiu em cima da moto e foi até o pátio com a moto. Teve guincho? Não teve guincho, certo? Aí os caras querem cobrar agora quase 400 pau de guincho, mano. Aí não, né, velho? Ajuda nós também, né? Isso aí é pura sacanagem, mano. A pior sacanagem de todas, qual que é? Prenderam minha moto sem motivo algum, mano. Pneu bom, retrovisorzinho, pá, motinha toda certinha. Não tinham por que prender a moto. Só porque o menino tinha passagem, mano. Mas até aí ele já pagou, já cumpriu. Errou. Mas já cumpriu, família, já era. Já. Você vê que hoje em dia o moleque não quer nem saber, ele era novo, deu uma cabeçada. Infelizmente todo mundo erra. Mas é foda, né, mano? Você prendeu o menino porque ele tinha passagem. Prendeu a moto porque ele tinha passagem. Ah, mano, nada a ver, né, velho? Sei lá. Não vou falar quem tá errado, quem tá certo, mas é foda, né? Vamos que vamos. Vamos lá tirar a bichuda. E é nóis. Tô meio resfriado, mano. Cê é louco. Um isaço. Meio não, tô inteiro resfriado. Tô ruim pra caramba, velho. Tô com a ponteirinha WR. É um ronquinho esportivo, mas bem levinho, família. Nada comparado à Nuriyoshi lá que eu tava lá. A Nuriyoshi é quase um diretão, né? Ela tem algumas paradinhas que segura um pouquinho ali. Filho de uma égua, nem deu seta pra entrar. O cara não tá nem aí, né? Olha lá, quem deu seta pra entrar pra outra também. E assim vai. Ruim demais ficar resfriado, velho. Cê é louco. É ruim demais, demais, demais. Dia que eu vim aqui atrás da moto, mano, eu não peguei aquela parte que é proibida da marginal. É fogo, né, mano? Vim tão atrapalhado, tão, sei lá, mano. Atrapalhado mesmo é a palavra. Nervoso, né, mano, com a parada que tinha acontecido. Nossa, uma garoazinha. Acabei esquecendo, família. É louco. Acabei esquecendo que era proibido rodar ali, mano. Tá aqui em marcha. Buguinho, deve ser mó caro, né?
cara deve fazer dinheiro, hein? Com certeza. A MT-03 das antigas. Caralho, logo é polícia, vocês viram? Não foi, pagou muito bem de polícia. Parou a moto do lado, já ficou segurando a cintura aqui já. Se eu fosse polícia, só ia andar com a placa tampadona. Já ando já, né? Hoje eu tô evitando aqui porque eu tô de dois, pá, né? Já tô com a plaquinha baixa aqui, tem bastante rocan também. Pra evitar um pouquinho o problema, né, família? Já dei mó zica lá na 160, já vou gastar mó grana. Ah, era. Cara, é DMT, meteu mais, olha, já tá lá embaixo. Tá vendo pela placa, não vi não. A faixinha aqui foi a melhor coisa que fizeram até hoje, isso é louco. A faixinha é top. Aqui São Paulo já tá calor já, ó. Tem nem chuva. Então fala que o bagulho é louco, mano. Vermelho do outro lado ali, família, ó. E Lucinha é moto. Né, não, aquilo ali é a Ducati. É. Aonde? Passou agora, vermelho. Então, é a Ducati. Parece a nova Hornet. Moto louca, né, mano? É o quê? Aquele elástico que tava na placa, lembra? Sei. Será que o cara me baixou por causa daquilo? Não, ele até falou, mas não tem nada a ver. Tipo, ele comentou com ele. Filha da puta. Bateu logo uma pedra no meu nariz, mano. Caralho, eu com a narigueira e tudo. Aí, velho, aquele dia eu taquei mais ali pra cima ali, ó, e papo. É proibido rodar lá em cima, nossa, mano. Logo mais chega a moto. Vai ficar baciço do caralho também, mano. Vai ficar placona baixa. Ai, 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 ai.
radarzinho. Do polícia da MT que ele manda, ó. Tá vendo tudo quanto é radar, velho. O cara freia todos e o cara tá metendo o macho. Manter só a distância, né? Por segurança, que você é louco. Rapaz, o caminho atrás, nós tá de dois. Ó a chave. Castelo Branco, em Anguera e Dutra. Pegar pra esquerda. Pegar aqui a Castelo pela principal. Dá mó rolê da porra. Que merda, família. Acerta, velho burro. Aqui que a garota tá apertando, falei.
vai. Vou até ajudar um mano aí, mas mano, todo enrolado de dois, ó. Castelo Branco aí. Depois desse viaduto aqui. É ali mesmo. Doidão. Mm-hmm.
Ô pai, tá com seu celular aí? É? Tá com seu celular aí? Se eu não me engano, o pátio é lá no final dessa avenida. Põe aí, pátio e Osasco. Pátio e Osasco. É. Aí. Olha pra frente, olha no mapa onde nós está. Que é? Olha essa nessa avenida aqui, ó. É doido, hein? Ainda na estica. Ai, que galada, você tá doido? Segurei a embreagem. Nossa, mó garoto, é louco. É o quê? Engraçado, aqui no chão não tem nenhum dos dois lados, tá escrito pare. Mano, que chuva, velho. Bem na hora de chegar aqui, mano.